Vitória para a população tocantinense. A Assembleia derruba o veto e lei do deputado Jorge Frederico, que garante ao tocantinense pagar apenas pelo que consome de água e energia, valerá em todo o Tocantins. Nós falamos com o deputado Jorge Frederico, que explica como essa lei vai proceder. Essa é mais uma lei que defende o direito do cidadão tocantinense. As concessões públicas de água e de energia no Tocantins, atualmente na legislação e desde a fundação do Estado, dá direito a essas empresas cobrar uma tarifa do consumidor, seja ele consumindo ou não. É o que nós entendemos que é um absurdo. Um exemplo é na conta de água. Se você consumir, por exemplo, 500 litros, 1.000 litros, 2.000 litros, você é obrigado a pagar 10.000 litros de água. O que nós entendemos que é um absurdo. E essa legislação vem em defesa do direito do cidadão tocantinense, fazendo com que o cidadão tenha o direito de pagar apenas o que ele consumir. Essa lei é uma lei trabalhada desde 2017, de minha autoria, que foi aprovada em 2018 e vetada em 25 de julho de 2018, mas a Casa ontem derrubou esse veto por 13 votos. E ela entra em vigor a partir da publicação do Diário Oficial.